questão de segundos, eu fui atingido em sequência, eu caí no chão. De cara logo percebi que o meu coração entrou em desespero e acelerou. Eu tinha que levantar, mas estava ferido, sem forças pra continuar. Então um lugar bem seguro eu fui procurar. Dei 3 passos, mas com muita dor eu voltei pro chão. Mas em meio à batalha um homem apareceu e deitou do meu lado. Agitou o meu corpo e notou que eu estava muito machucado. Eu estava abatido, sangrando com sede, com fome e com medo. E ele segurou minha mão, ficou do meu lado o tempo inteiro. E a cada suspiro que eu dava, ele vinha e falava: não é pra dormir. Me deu um pouco de água, um pedaço de pão pra eu prosseguir. Me disse com tanta firmeza: ninguém vai morrer, ninguém vai desistir. E ele olhou em meus olhos com tanto amor e me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no meio da guerra só pra te lembrar. Põe em meus ombros, não solta, nós vamos lutar. Mas em meio à batalha um homem apareceu e deitou do meu lado. Agitou o meu corpo e notou que eu estava muito machucado. Eu estava abatido, sangrando com sede, com fome e com medo. E ele segurou minha mão, ficou do meu lado o tempo inteiro. E a cada suspiro que eu dava, ele vinha e falava: não é pra dormir. Me deu um pouco de água, um pedaço de pão pra eu prosseguir. Me disse com tanta firmeza: ninguém vai morrer, ninguém vai desistir. E ele olhou em meus olhos com tanto amor e me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. Pra te lembrar que eu nunca desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no meio da guerra só pra te ajudar. Se apanha em meus ombros, não solta, nós vamos lutar. Apoie meus ombros, não solta, nós vamos lutar. Nós vamos lutar, nós vamos lutar. Se apoie meus ombros, não solta, nós vamos lutar.